Outra vez tudo de novo. Qual é o nome completo da senhora? Lourdes Aurélio Martins. Quantos anos a senhora tem, dona Lourdes? 79. E a senhora nasceu aqui em Búzios? Em Búzios. Lá na Praia dos Ossos. O que que era a Praia dos Ossos na época? Era porque encalhava muita baleia. Então o pessoal pegava e enterrava na praia, porque não tinha outro lugar para colocar. Então botaram o nome Praia dos Ossos, porque só ficava os ossos. É lógico. E a senhora nasceu lá? Nasci lá. E seu pai? Meu pai também era pescador, era de lá também. E seu avô? Minha avó também era de lá também, de Búzios, de lá da praia. Todo mundo? Todo mundo. Nascemos, criamos, tudo ali. E vocês viviam de quê? Olha, nós vivíamos mais comendo peixe, que era só o que tinha em Búzios. Meu pai cercava, a gente ia pegar o peixe para almoçar, para jantar. Era só peixe. E o resto da comida? O resto da comida era arroz e feijão. Nem todo dia tinha arroz, porque não tinha mercado em Búzios, não tinha padaria, não tinha açougue, não tinha nada, era só peixe. Por isso que o buziano é forte. Porque a primeira alimentação da gente era o peixe. E o peixe a gente ia pegar na praia vivo assim, ó. Pegava e trazia para casa para esperar morrer para a gente limpar para comer. E como é que fazia para ganhar dinheiro, para comprar roupa, olha, o arroz, feijão? Meu pai era pescador, ele matava o peixe e vendia. Vendia para uma casa que se chamava, uma casa para escalar o peixe para vender para fora. Então a gente escalava o peixe, lavava na praia e salgava para depois aparecer um comprador para levar o peixe. Mas era aquele preço que não tinha valor o peixe naquele tempo. Ninguém dava valor, porque era uma coisa demais que tinha em uso. A gente enjoava de comer o peixe. Enquanto que em outros lugares as pessoas não tinham peixe. Tinha, e lá tinha demais. Tá? E roupa? Como, a senhora estava contando, como é que foi a história? Olha, a roupa foi assim, nós era tudo mocinha já. Quando meu pai morreu, eu tinha 13 anos. Daí eu fiquei sozinha para trabalhar para mim. Porque eu já era moça, queria estar igual as outras. Aí nós começamos a escalar peixe e a juntar o dinheiro para a gente ir para Cabo Frio comprar roupa. Nós fomos para Cabo Frio a pé. Quando chegou 8 horas da manhã, nós já estávamos na ponte esperando as lojas abrir. Saíram que horas daqui? Ah, saímos daqui umas 4 horas da manhã. Caminharam 4 horas. Vamos mais para cá. Ele traz aqui. Vai dar. Foi. Dona Rudeca, quantas pessoas, quantas meninas foram lá comprar as roupas? Fomos 5 para Cabo Frio. Todo mundo foi para comprar roupa para festa. E calçado, que aqui também não tinha nada. Não tinha uma loja, não tinha uma sapataria, não tinha nada. Búzios era só praia e peixe. Tá? Então a gente tinha que estar bonitinha, porque chegava muito navios. O pessoal saltava para fazer, para ver a festa, e nós tínhamos que se apresentar porque era do lugar, as moças do lugar. Festa de Santana? É a festa de Santana, ela é a padroeira de Búzios. Então, todo ano, todo 26 de julho, comemora a festa. Aí faz a festa. Levam banda de música agora, naquele tempo não tinha. Não tinha nada, era só mesmo o pessoal que gostava de assistir a missa pelo padre que faleceu, que também não tinha. Não tinha nada, muito não tinha nada. Depois que foi aumentando. Escola, como é que estudava? Tinha uma professora e um professor em Manguinhos. De Manguinhos se chamava Maneco. E daqui de Búzios se chamava Xixica. Era uma professora que dava aula para os alunos de Búzios. Muito estudava e muito não estudava. E quantas pessoas tinham Búzios nessa época? Ah, nessa época tinha. Não tinha muita gente, não. Era pouca gente. Porque
os pessoal de idade não saía, era só dentro de casa. A gente que saía para pegar água, para fazer lenha, nós vinha de bote. Sabe o que é bote? Sei. Vinha uma irmã remando, a gente ia pegar água aqui no canto, na praia do canto, um poço que chamava Poço do Filé. Ficou esse moço que fez o poço. Então a gente vinha, pegava água, minha irmã ia remando e a água dentro de um latão, dentro do bote. Quantos irmãos a senhora tinha? Ah, eu tinha, nesse tempo, eram uns 8. Né? Porque minha mãe teve mais filha mulher do que filho homem. E qual era a brincadeira que vocês tinham? Para... A gente fazia fogueira na frente da casa. Tinha uma irmã que batia muito bem na lata. Pegava um pedaço de pau, ia fazendo samba, cantando, pra gente se divertir ali. Rádio não tinha? Não, tinha rádio, não tinha nada. Isso foi em que ano, dona Lourdes? Agora aí que eu não... Já faz muitos anos, eu não... 79, a senhora tinha 13 anos, né? 79 menos 57 anos, década de 40. É, por aí assim. Não tinha nada em público, não tinha luz, não tinha água, não tinha nada. Tinha uma padaria pra gente comer um pão, a gente tomava café, minha mãe cozinhava batata, batata doce pra gente tomar café, aipim. Isso que era um... A alimentação da gente. E criava galinha? Criava galinha, a gente comia os ovos da galinha. Lá um dia ela mandava matar uma galinha pra gente comer. Não era sempre, por causa dos ovos que a gente tinha que juntar, né? E foi assim a nossa vida. A senhora tem saudades? Eu tenho, porque naquele tempo era um tempo bom, um tempo calmo, entendeu? Hoje, se eu ver a violência, né? Cada lugar é uma coisa. E aqui em Búzio foi melhorando muito por causa do turismo que foi aparecendo em Búzio. Aí foi contando um para o outro como era Búzio. Tinha muita praia, muito bom, não tinha maldade. Hoje, se eu sabe que a maldade é grande, não é? Então, nós fomos criando assim. Eu queria que a senhora me contasse como é que foi a chegada dos turistas aqui, dos veranistas. Olha, o que eu lembro bem é um tal de Dr. Bento Ribeiro. Foi ele que apareceu, não foi aqui no centro, em Manguinhos. Ele mandou logo fazer a estrada da rasa, porque não tinha. Eles tinham que dar a volta do Cabo Frio para chegar no Manguinho. Então ele chegou, viu aquelas praias todas, veio a Búzio, viu como era Búzio, mandou abrir uma estrada. É verdade que ele veio à procura do filho dele? É, disse que o filho que fugiu de casa, veio pegar a praia aqui. Ele veio atrás, né? Chegou aqui, ele conheceu o Búzio. Gostou de Búzio, aí foi melhorando. Ele mandou fazer a estrada que vinha de São Pedro pela raça, chegava em Búzio. E daí ficou. Colocou o aeroporto aqui? Tudo ele foi mandando fazer em Búzio. Como é que foi a chegada do automóvel aqui, dos aviões? Olha, quando a gente via um avião, a gente corria com medo, porque nunca vinha. Tá? Aí quando apareceu um tal de Zeppelin, viu falar nesse avião? Passava lá pela Ilha Feia, a gente corria para ir ver. Quando ele ia embora, a gente corria para dentro. Aí chegavam os navios, então acendia muita luz de noite, a gente aí aproveitava e ia brincar na frente de casa, ia dançar, ia cantar, coisa que a gente estava aprendendo ainda o que era a vida. E automóvel tinha? Automóvel não. Meu cunhado botou um ônibus, só ia duas vezes para Cabo Frio, em dois horários, de manhã e de tarde. Meu cunhado se chamava Chite e ele que inventou esse ônibus. O povo aqui de Búzios em Cabo Frio, porque aqui não tinha nada.
E como é que foi a chegada do automóvel aqui? Quando chegou, a gente ficou com medo. Quem era que estava no carro? A gente não conhecia. Aí mamãe dizia assim, olha, cuidado com esses carros quando chegarem aí, de não carregar vocês, que a gente era tudo moça, tudo nova. Aí a gente dizia, não, mamãe, nós não vamos chegar perto do carro, nós só vamos ver o carro, como é o carro. E como é que era namorar nessa época? Namorar no escuro, né? Porque não tinha luz, tinha horário pra gente namorar. 10 horas a gente tinha que estar em casa, todo mundo para dormir. Mas era fácil conseguir namorado? Era, porque daí o Búzio foi crescendo, foi aparecendo mais gente. O pessoal da Rasa sempre vinha aqui, o pessoal do Manguinhos. Manguinho logo vinha para Búzio para ver como era Búzio, para ir na praia comprar o peixe. Tudo isso o pessoal foi aumentando, né? Foi assim que ficou Búzio, e Búzio está até hoje. Depois dessa emancipação de Búzio, Búzio melhorou. E como é que a senhora teve muitos namorados? Não, muito pouco. Porque eu tinha medo. Minha mãe brigava com a gente, explicava como era a vida, a gente não se iludir com certos papos. E a gente foi assim, crescendo. Eu era a primeira, eu tinha medo de namorar e o moço me carregar. Eu digo, não, mamãe, pode deixar que eu não vou sair sozinha. Então a gente sentava assim na frente da casa, conversava, daí o rapaz ia embora, a gente entrava. Só namorava mais, saía mais no dia da festa. A festa era 2 dias de festa, era sábado e domingo. Aí a gente aproveitava para namorar, conhecia. E carnaval? Carnaval naquele tempo quase não tinha. Ou vocês já faziam samba? Fazia o samba, mas era pouca gente para fazer um carnaval, né? Todo mundo sem dinheiro naquele tempo. O que mais a gente precisava era dinheiro em Búzios. Eu não tinha nada. A gente queria ao menos ter o dinheiro para comprar em outro lugar. Também não tinha onde gastar? Não tinha. O negócio era esse. A não ser quem fosse para Cabo Frio para comprar, né? E a senhora casou com que idade? Eu me casei com 17 anos. Novinha ainda? Nova. Eu não tinha pai, eu era mais velha, eu tinha que sair de casa. Eu aí abri o caminho para as outras, né? Vamos sair, que mamãe está sozinha, não pode criar tantos filhos. Vamos sair. Aí eu me casei com 17 anos. Mas não foi jantar, porque eu fiquei viúva com 29. Só 12 anos casada. E 5 filhas, tá tudo aí. Com 5 filhas nesses 9 anos de casamento. Fiquei grávida dessa aí. E ele era da onde? Ele era daqui mesmo. Ah, também pescador? Era pescador. Filho de pescadores. Sente saudade dele? Não. Não? Não. Por quê? Faz muito tempo. E depois casou de novo? Não. Nunca mais? Nunca mais. Só ficou cuidando das filhas? Essa aí ficou. Fiquei com 1 mês de gravidez, nem ele sabia que eu estava grávida. Então eu fiquei assim, ó, com 4 e mais 1, 5. Pra criar como? Era muito difícil. Eu imagino. Tá? Aí eu comecei a... Ganhei ela, deixei com a outra filha para tomar conta. Aí eu saía para trabalhar. Até em Cabo Frio eu fui trabalhar. A senhora trabalhava aqui em casa de família? Em casa de família, só para cozinhar. E essas terras todas daqui eram todas da família? Como não, é que era? Não, isso aqui era uma companhia. A Companhia Odeon, que pegou logo as terras em Búzio, né? Mas a senhora tinha quantos anos quando eles pegaram essas terras? Ah, eu era nova ainda, estava em casa. Hein? Com 20 e poucos anos. Muitos anos. E dona Lourdeca, como é que foi assim a chegada dos empresários, dos veranistas, começaram a comprar terras, construir casas? Foram chegando para Búzios, vendo as terras que estavam tudo paradas, sem casa, sem nada. Eles aí foram se comunicando com um tal de Jorge, um senhor Pepé. Ele só tinha o pé e a perninha, ele era aleijado. Então botaram o nome dele, Jorge Pepé.
todo mundo conhecia ele. E ele era empregado da Odeon. A Odeon deixou as terras todas para ele resolver. Ele aí foi vendendo. Quando calhou daqui, desse lote aqui, eu falei com ele. Jorge, eu não tenho casa. Não tenho esse lote casa. Que a senhora fala é a Praia dos Ossos? Aqui, é eu aqui. Aqui, onde nós estamos hoje. Sim. Aí ele foi e disse assim, olha Lourdes, eu vou mandar medir. Se tiver um lote completo, você vai ter que pagar, porque não é meu, é da companhia. Aí ele mandou medir, tinha um lote. É um lote completo isso aqui. Era 10 de frente e 15 de fundos. Eu disse, Jorge, por quanto que você vai me cobrar? É 5 mil reais quanto está o valor desse lote aqui. 5 mil reais quer dizer hoje 5 reais, né? Aí eu fui e disse pra ele, Jorge, eu sou viúva, eu ganho 3 mil reais do NPS. Não dá pra me pagar o lote agora. Ele foi e disse assim, Lourdes, o lote é seu. Quando você trabalhar, você me paga o lote. E foi o combinado, foi esse. Aí quando eu cheguei a trabalhar pra pagar o lote, paguei 100 mil reais. Já tinha o meu. Ó, muitos e muitos anos. Eu aí comecei a trabalhar, trabalhei lá para Tunico e Paulo, lá nos Ossos, ganhando 10 mil reais. Não dava ainda para me pagar o lote. Eu aí saí de Tunico e Paulo, fui trabalhar para o doutor Oscar, um anestesista que veio logo, comprou lá em cima, no Morro do Maitá. Comprou o lote, fez a casa. No terminar da casa, ele mandou me chamar para trabalhar. Aí eu fui, fiz o preço com ele, me pagava 50 mil reais por mês. Já aí estava aumentando, né? Eu disse, bom, agora vamos economizar, que eu tenho que pagar o lote. Aí eu dava 10, dava 5, até que eu consegui completar os 100 mil reais. Daí eu fui pedir ajuda pessoal para me fazer uns cômodos aqui para me morar. Aí eu fui pro prefeito em Cabo Frio, Adilson Duarte. Não sei se o senhor já ouviu falar. Fui lá pedir uma ajuda a ele, ele mandou 2 mil tijolos aqui para mim. Aí eu disse, bom, isso já é um começo. Aí eu agradeci muito a ele, fui lá, falei com ele, agradeci a ele. Daí eu fui aqui no pessoal daqui de Búzio. Chamei Aristonil, o pai sabe quem é Aristonil, para vir marcar uns cômodos aqui para mim, que ele tinha terminado de fazer a casa do doutor Oscar. Aí ele disse, olha Lourdes, pode deixar que nós vamos fazer uns cômodos para você morar. Aí essa tal de telha brasilite, o senhor sabe qual é a telha, e barro, que me deram uma carrada de barro aqui, me botaram uma carrada de areia. Já tinha os tijolos, eu aí comprei a telha brasilite, a prestação, e comecei a minha vida assim. Ludeco, foi assim que a senhora conseguiu construir a sua casa, né? Foi. A ajuda do povo aqui de Búzios, ajudaram muito. E era assim que normalmente as pessoas conseguiam sobreviver aqui? Aqui em Búzios. Todo mundo já trabalhava. Fazia, escalava peixe, todo mundo pegava peixe para casa, para comer, porque peixe não tinha preço aqui, muito peixe mesmo. Aí como é que foi essa transformação? Vocês, eu digo, a senhora, as suas irmãs, a sua família, família de amigos, enfim, eram donos disso aqui? Lá nos Ossos, lá nos Ossos que a gente morava, então era a família toda lá nos Ossos. E como é que vocês sentiram, de repente, as pessoas virem de fora e comprarem as terras, construírem as casas? Aí a gente estava vendo que Búzios estava aumentando, porque o povo de fora que estava levantando a cidade. Hoje é uma cidade, né? Aquele tempo era matagal, só que era matagal, só tinha um caminhozinho para a gente passar. Não tinha mais... Mas nada. Depois que a companhia comprou, foi que foi aumentando. E aí mandaram limpar, fizeram uma estrada para o povo chegando e vendo o que tinha para comprar aqui em Búzios.
E como é que vocês se sentiam vendo aquela terra que era de vocês, de repente vindo as outras pessoas e comprando? Aí foi melhorando, a gente aí foi ficando mais animada, porque o lugar estava crescendo, que era mato e céu e praia. A gente não tinha mais nada aqui para ver. Não tinha água, não tinha luz, não tinha padaria, não tinha um açougue. E como é que foi a primeira vez que a senhora viu a instalação da energia elétrica aqui? Ah, era de 5 horas à meia-noite. Aí quando começou a luz, todo mundo ficou contente, porque aí já era outro ambiente que estava chegando para o abuso. A senhora tinha quantos anos? Aí eu não me lembro assim quantos anos eu tinha, mas aí quando chegava 5 horas, todo mundo já estava contente sabendo que ia chegar a luz. Então a gente não tinha geladeira, não tinha nada ainda. O povo aqui, ninguém tinha geladeira, pegava água assim, ó, bebia. Ninguém morria por beber aquela água, entendeu? Hoje é que a gente não pode beber água de torneira. A gente hoje compra o botijão de água para tomar, que é água boa, né? Enquanto naquele tempo a gente bebia água no poço. Chegava no poço, abanava assim, pegava uma caneca, bebia água. E como é que foi a primeira vez que a senhora ouviu o rádio? Ah, o rádio... Eu vou falar para o senhor, a primeira vez que eu vi uma televisão foi na casa de um amigo da gente que se chamava Edu. Ele comprou uma televisão, a bateria, que não tinha luz ainda. Então ele convidava a gente, que era muito amiga dele, era tudo moça que queria ver como era a televisão. Ele aí ligava a televisão, a gente ia, sentava, ele botava uma esteira, um tapete, a gente sentava ali, todo mundo, para assistir a televisão. Achamos aquilo uma coisa muito interessante, que a gente nunca tinha visto. Qual foi o primeiro programa que a senhora viu? A senhora agora se lembra? Eu não lembro. Era uma novela que a gente estava vendo, mas a gente não sabia como, que a gente nunca viu. A gente não podia dizer quem era, quem não era, que estava passando na televisão, entendeu? Não era o direito de nascer? Não sei, eu acho que deve ser... Robert Lemont. Por aí, assim. Porque a gente não sabia como era. A gente não podia explicar. Aquele é o fulano, aquele... Não tinha televisão. E rádio? Rádio, então, rádio também era bateria. Mamãe nunca pôde comprar um rádio para a gente assistir. Não tinha. Ela também ficou viúva, cheia de filhos para cuidar, para trabalhar. Minha mãe saía para trabalhar em Cabo Frio. Nós ficávamos em casa esperando ela vir para trazer alguma coisa, ainda que ela trabalhava no restaurante. Cabo Frio. Aí já tinha ônibus de dois horários, um de manhã e outro de noite. Ela pegava esse ônibus e voltava nesse ônibus. Era só um ônibus que tinha para Cabo Frio. E quanto tempo levava de viagem, ônibus? Ah, demorava muito, porque a estrada era péssima, né? Era barro e areia. Não tinha como andar depressa para Búzios. De jeito nenhum. Então foi assim a nossa vida aqui. Como é que a senhora compara, quase com 80 anos de idade, essa vida de Búzios hoje com a Búzios da sua infância? Olha, eu, para mim hoje, está melhor, porque tem mais conforto. Nós não tínhamos, entendeu? Quando a gente morava lá nos sócios, a gente não tinha conforto. O conforto é esse que eu estou falando para o senhor. Era uma comida só, peixe. Então uma galinha de casa, minha mãe matava para a gente comer, que a gente dizia que estava enjoada de peixe. A gente só come peixe, mamãe, vê outra coisa para a gente comer. Não tinha onde comprar. Mas depois ela foi, aí apareceu um rapaz que botou um tipo um armazém, como a gente chamava. Aí botava carne seca, botava feijão, botava. Senhor da Gil? Não, sem ser da Gil, era outro lá nos hóspedes. A senhora conheceu o senhor da Gil? Da Gil? É meu irmão de leite. Minha mãe deu de mamar ele. Ah, é? É. Ele é meu irmão de leite, a gente chama irmão de leite, né?
Que mamãe deu de mamar a ele também. Quando eu nasci, era da idade dele. Mas ele já tinha, o seu Daju já tinha comércio naquela época? Ah, ele trabalhava para poder botar o comércio que ele tinha, né? Então todo mundo saía comprar lá em Dagil. Vamos lá em Dagil comprar as coisas. E era assim. E o seu Dagil está até hoje lá vendendo? Eu nunca mais vi ele. Fui lá outro dia, mas não vi ele. Queria ver se ele estava mais velho do que eu. Ele está muito sacana. Isso. É isso aí, sabe? Nós passamos uma vida boa e sem um conforto que a gente não tinha, né? Agora, como é que foi a história da Brigitte Bardot aqui? O senhor Dagil me contou uma história, vamos ver como Olha, é que é essa história. A Brigitte, quando apareceu, ela atravessava essa rua aqui. Ela estava filmando os cachorros soltos na rua, porco, que aqui tinha muito porco na rua, cavalo andava aí para lá e para cá, tudo ela filmava. Só que a gente não falava porque não sabia falar a língua dela. Mas ela olhava para a gente, um cabelão aqui, aquela roupa comprida, passava quase todo dia. Olha quem está aí, é Brigitte, a gente, aqui na Rua das Pedras. Ali no tal de Ramon, ali que ela parou, tá? O Ramon agora tá velho, né? Mas foi ali que ela parou. Então ela saía, ia lá pra armação, pela beirada do cais, ela ia andando, porque ali tinha muito cabrito, ela ia filmando os cabritos todinho, ia até lá embaixo, voltava, ela ia no João Fernandes, sozinha ela andava com isso aqui. Porque não tinha ninguém para incomodar ela. Que a gente respeitava as pessoas de fora que vinham para Búzios. Se passasse, falasse, a gente falava. Mas se não falasse, a gente não dizia nada. E depois da vinda dela para cá, aumentou muito o número de... Aumentou, porque aí o pessoal todo queria ver Brigitte, aonde Brigitte ficou. Todo mundo queria saber. Então a gente informava como ela era. Uma pessoa muito boa, porque não fazia mal para ninguém. E filmando os porcos na rua, tinha muito porco na rua. Todo mundo criava porco, cabrito, tudo solto na rua. E depois o caso da Angela Diniz, do Dock Street? Aí já esfriou um pouco o Búzios, ficaram assim, porque nunca tinha acontecido isso em Búzios. Foi a primeira coisa que aconteceu em Búzios. E a gente tinha que sair para trabalhar. Nós trabalhávamos fora, nas casas do turista, que ia, acabava de construir e já queria a pessoa para tomar conta, né? Então a gente começou assim. Daí, Dock Street nunca mais apareceu aqui. Se veio, a gente não via também. E foi uma coisa que todo mundo ficou chateado com aquilo, que eu nunca tinha matado ninguém em Búzios. O primeiro que mataram foi ele que matou a mulher, bem na frente ali da casa, onde ele sentava, na beira da praia. Aquilo ali era uma praia muito boa ali, aquele canto tudo, tá? A gente tomava banho ali, naquele tempo não existia maiô nem biquíni, era todo mundo de vestido dentro d'água, tá? Eu até hoje não sei nadar, que eu tinha medo do mar. Filha de pescador, neta aqui, de pescador. Essa aqui sabe nadar muito bem, mas a avó dela não sabe. Não é, Vitória? É isso aí. Não tinha medo do mar, porque dava muita baleia na praia. A gente tinha medo que uma baleia não pegasse a gente dentro d'água. Agora o senhor vê aí como eram as coisas, né? A baleia encalhava. Ela morria, aí aparecia gente para fazer buraco na praia, para enterrar, porque não podia deixar na praia, por causa dos urubus. O urubu logo tomava conta, ficava aquele mau cheiro na praia. E aí senão me vão botar Praia dos Ossos. E ficou. Búzios todas era na Praia dos Ossos. Búzios era Praia dos Ossos, aqui a Praia do Canto, ali tinha muito mangue dentro d'água. Ali onde está a estátua de Brigitte, ali, aquilo tudo era um partido de mangue dentro d'água. Aí botamos o nome, botaram, né? Praia do Mangue. E Praia do Mangue ficou. Agora essa aqui botaram o nome Praia do Canto, porque ali é o canto.
Então era tudo assim. Praia do João Fernandes, eu não sei explicar por que botaram a Praia do João Fernandes. Praia Azeda, tudo tinha nome. Tartaruga, tinha muita tartaruga lá? É, diz que dava muita tartaruga, mas para lá a gente não ia sozinha. Mamãe não deixava a gente sair. A gente tinha medo de andar sozinha. Porque não tinha luz, era matagal grande. A gente tinha medo, né? Tudo sem maldade ainda. Hoje todo mundo tem maldade, sai de qualquer jeito. Agora naquele tempo, não. Fui criada assim. Tudo com muito respeito, a gente obedecia muito a mãe da gente. Se não dissesse não pai, a gente não ia. Se ela dizia pode ir, mas não sozinha, a gente ia pegar água no poço, a gente nunca ia sozinha, com medo. A gente sempre ia com a companhia. Para fazer lenha no João Fernandes, a gente só ia se tivesse uma companhia para fazer a lenha. Lá em cima, onde tem aqueles hotéis lá do lado da, que se chamava Pindoba, onde a gente, o mato que a gente ia fazer a lenha. Onde são os hotéis ali no João Fernandes? Ainda tem um pé de tamarindo ali na praia. A gente fazia lenha, arriava o peixe de lenha ali e ia para a praia tomar banho, mas sem a roupa. Eu tô aí de vestido. Quando a gente avistava uma pessoa entrando na praia do João Fernandes, a gente corria, ia botar a roupa, pegava o peixe de lenha e vinha embora, como coisa que não ia. A gente não tinha ido na praia, com medo, né? Nós fomos criados assim. Muito medo, muito medo. Até hoje eu tenho um pouco de medo, porque eu não saio assim. Você já foi 2 vezes na Suíça. Tenho medo. Ah, já foi à Europa? Já. 2 vezes. Não, uma vez. Eu já tive, foi em Porto Alegre, Curitiba, Santa Catarina, Florianópolis, Goiânia, Curitiba. Esses lugares eu já tive. Agora na foi São Europa. Paulo. Na Europa eu tive na Suíça. E foi assim minha vida. Minha filha queria me levar para conhecer as coisas, que eu nunca saí, não fui criada no ambiente que é hoje. Hoje é tudo diferente, né? E foi assim, estou aqui. Só que eu disse a ela que para lá eu não volto mais, porque são 12 horas de avião e eu fiquei com medo. É muito chato, né? Muito chato, muito. Ouço um passeio de ônibus mais perto, mas é muito longe. Até para São Paulo ela me levou de avião, coisa que eu não queria, eu tinha medo. Ela disse, mamãe, a senhora tem que vir em São Paulo de avião para a senhora poder ir para a Suíça de avião. Mas eu disse, eu tenho medo, vamos, e fui, e voltei e estou aqui. Graças a Deus. Isso. É sua mãe, né? Não, é a minha tia. A tua tia. Mas, dona Ludeca, a senhora disse que não tinha briga nessa época em Búzios. E futebol? Ah, futebol, mas era gente que bebia muita cachaça, que ia jogar e lá brigava. Mas não era briga demais, acabava logo lá no campo. Aí vinha todo mundo para casa, se queixando um do outro, que brigou com o dono, brigou com o dono. Mas é um negócio de jogo, todo jogo era briga. E os blocos de carnaval? Ah, o bloco de carnaval... Era União e Nova Aurora. Nova Aurora era daqui do Mangue. E União era lá da Armação. Então o chefe lá da União era um tal de Alcino. Alcino que tomava conta do bloco, que ensaiava com a gente. A gente ensaiava para no dia do carnaval a gente sair na rua. Então todo mundo de fantasia, todo mundo brincando, todo mundo alegre, mas só que a gente queria que a União ganhasse, não a Nova Aurora. Aí era aquela implicância, né? É que sempre teve uma rivalidade. Tudo querendo que a Nova Aurora fosse melhor do que a União. Mas a União era mais forte do que a Nova Aurora. Então, lá dos sócios, todo mundo tinha essa opinião. Nós vamos vencer, nós vamos ganhar, nós vamos passar o Nova Aurora.
Aí, quando foi o tempo, acabamos com o troco. Por quê? Sei, houve lá uma discussão lá da Nova Aurora com a União e acabou os brocos. Agora não sai mais nada. Viu? Ficou a rivalidade só nos agora, campos? Acabou. Agora sai esses brocos. Aí sai um da Sem Praça, sai outro do Manguinho, aquela batucada. E é assim o carnaval aqui em Búzios. Tem um agora da Nação, que já estão ensaiando, né? Para sair agora esse ano. Agora a senhora disse que é para o baile lá em São José. Lá no Sacopora. Como é que era isso? Baile de sanfona. Sabe o que é sanfona, né? Lógico. Então, fazia o baile, mas mandava avisar que tinha baile tal sábado. A gente aí combinava aqui com as outras moças, vamos pro baile de Sacopora. Aí a gente ia embora. Na hora que uma dissesse assim, vamos embora, todo mundo vinha embora. Tudo ia a pé? A pé. Não tinha carro, não tinha nada. A gente vinha a pé. Cabo sapato dança. Na mão, para não arrebentar o sapato, né? Vinha a pé. Dançava. Quando chegava no outro dia, que era domingo, a gente não ia trabalhar, estava todo mundo cansado, descansando. Aí, segunda-feira, a gente começava a trabalhar. Era assim a nossa mocidade, foi assim. Depois vão lá na Praia dos Ossos, para a senhora mostrar como é que era a vida sua lá. Uhum. Mostrar onde a gente escalava peixe, pegava peixe na praia, pegava o siri, ali onde tem aquele arte cru. Ali aquilo tudo era pedra do mar que a gente pegava. Tinha uma tal de pedra lisa, lá no canto, do lado da casa da porta, não tem? Bem. Aquela pedra ali a gente sentava, ia pegar a siri, limpar para trazer para casa, já para fazer para a gente comer. Foi uma vida bem dura, mas com... Mais feliz, né? Tinha luz, a gente corria com tudo cedo, né? Quando chegasse a luz, a gente estava em casa, com medo de estar no escuro na rua, né? Foi isso, né?